vem torcendo do Galo, que é o Rodrigo Grau. Estou muito feliz, muito ansioso para poder estrear. Esses treinamentos aí, reconhecimento do grupo. O grupo está me acolhendo de braços abertos, um grupo amigo, uma família mesmo que o Gama está formando. E a gente conta com o apoio do torcedor aí para que a gente possa chegar ao nosso objetivo final, que é o título. A gente sabe que tem uma batalha longa pela frente aí, mas a gente vai se dedicar todo dia. E a gente espera fazer esse candangão, um candango especial para a torcida do Gama. Então amanhã a gente espera fazer um bom jogo, né? Todos nós aqui do Gama estamos trabalhando para voltar. Esperamos terminar líder essa primeira fase e conseguir, junto com a nossa torcida, levantar esse caneco.